Pessoal, a paz do Senhor para todos vocês que está aqui prestigiando o nosso trabalho neste momento. Sejam todos bem-vindos aqui em nome de Jesus. Eu quero ler com vocês aqui neste momento o Salmo 139, que diz assim: Senhor, tu me sondastes e me conheces. Tu conheces o meu assentar e o meu levantar. De longe entende o meu pensamento. Cercas o meu andar e o meu deitar, e conhece todos os meus caminhos, sem que haja uma palavra na minha língua. Eis que o Senhor tudo conhece. Tu me cercastes em volta e puseste sobre mim a tua mão. Glória a Deus, né? Que salmo maravilhoso aqui, né? Meditando na palavra do Senhor, do Salmo 139. Primeiro, eu li aqui até o versículo 5. Muito maravilhoso esse salmo, né? Ele conhece o meu assentar e o meu levantar. De longe entende nosso pensamento, né? O Senhor nos conhece muito bem. Glória a Deus. Conto com você aqui, né? Fique comigo aqui até o final desse vídeo. Estaremos louvando ao Senhor com um hino. Senhor, tu me conhece, né? Tu me sondastes e me conhece. Como eu li a palavra do Senhor aqui, né? E esse louvor também diz desta maneira, né? Que o Senhor nos conhece e nos sonda todos os dias. O Senhor conhece o teu pensamento, né? O Senhor conhece o teu assentar e o teu levantar. Glória a Deus. Conheces o
Deus. Que o Senhor Jesus te abençoe, te guarde e te dê a paz. Fiquem com Deus.